Не значит. Совурал. Ай. Ай. Сарт. Банин. Ricardo. Merhaba. Çok rahat işte. I'm sounding my shit. Meo, lá direito. Lá direito não, lá esquerdo. Baba bağla. Aa. Sonra çok. Hadi ben. Não, vai atingir nas costas. Está. Atrás dela arrisca um bom, é virar-se para a frente, depois para a bola na frente. Não. É, já está muito atrás. Não, bateste. Deixa eu levar amarelo. Bem, filho. Ei. Era. Oi. Net. Corte. Essa. Gente, está muita gente aqui. Mano. Eu estava a dizer que estava muitos brancos, é isso que eu queria dizer. E este está sempre atrás. Está. É pouco tempo.
Oi, era pô, mas só. Bem. Calma, as costas. Faz tudo. Vai, Joel. Vai, Joel. Vai, Joel. Oh, boa, vai jogar. Aí. Não xixi, não xixi. Aí. Olha para isto, meu. Uma balsa. Isso o Gomes era para a balsa em bola, viste? Cuidado das costas, mano. Não é cobre, cobre. Vai para o seu direito, com certeza. Fez o X, vai lá para a frente, prepara-se. Mãe, de caralho, para o Ricardo. Era mãe, era mãe, era mãe. Já, eu não fugi. A bola passava ali no meio dos centrais. Era gol. Dá apoio aos ciclos, apoio aos ciclos. O Chico vai para a bola e diz dá apoio ao ciclo. Apoio, apoio. Foda-se, botei aí num. Vai amarelo, vai amarelo, vai amarelo. Ei! Oh, filha da mãe! Estava a ver que não ia apitar falta. Aí vou entrar. Estou bravo. Fica assim, fica assim. Até o final da jogada ficamos assim. Parece lá à frente. É o segundo. Para ganhar a segunda bola. É bem.
Oi. Ah, mano, ela que dominou mal. Ei. Ei, ei. Calma, calma, calma. Caiu, caiu. Já passou, já passou. Aquele segundo toque foi sem querer. O primeiro eu queria dar, mas o segundo não. Tá bom, passou. Deixa eu correr, deixa eu correr. Corre, mete, muito bom. Este é o gajo todo, Gomes. É lá, é lá. Ronaldo. Gomes. Foda-se. Vamos jogar. Aquele central ficou bem comigo. É bem, é bem. Eu pensava que eu ia querer em ti, Gomes, não. Não, não, também eu pensei. Boa. Ó, Gomes. Não, não esquece. Muito bem. Muito bem. Já estão lá, cheios lá para nada. Não consegui mexer. Bom, mais sair, malta. Tá bom. Pelo desempenho. Uhum. Já estou, já estou a fazer. Acho que agora tenho que ir lá para o outro lado. E o Bruno? Também. Sim, vamos todos para lá, eu acho.